Oi, pessoal, tá no ar o nosso Naí Notícias desta semana. Tudo que ocorreu aí durante a semana, você fica muito bem informado a partir de agora. Esses são os destaques de hoje. Foi realizada audiência pública para discussão de alternativas e melhorias do trânsito de Unaí. Ação solidária. Conheça agora a história de duas famílias que estão precisando de ajuda. Centro Educacional do Menor, o CEM, celebra os seus 45 anos. Confira também as ocorrências da Polícia Militar, do Corpo de Bombeiros e as operações realizadas pela Polícia Civil. Festival Social Ama Capoeira. Faz apresentações aí e você confere tudo aqui no Unaí Notícias. E ainda, a MEC recebe doação de mais de 100 mil reais do Rotary Unaí Capim Branco. Esse é o nosso boletim semanal Unaí Notícias a partir de agora. Rei do Ferro. Somos hoje a maior loja de ferragens e materiais de construção do noroeste de Minas. Oferecemos facilidade, praticidade, economia, conforto, segurança e um excelente atendimento. Temos uma equipe bem treinada, onde o cliente encontra praticamente tudo o que procura. Hospital de Olhos de Unaí. A mais completa estrutura para cuidar dos seus olhos e de toda a sua família. Agora com oftalmologista especialista nos olhos das crianças. Além disso, temos especialista em catarata, retina, glaucoma e plástica ocular e até atendimento de urgência para acidentes. O hospital que oferece os exames com diversos aparelhos de última geração e com cirurgias de todas as especialidades. Fica localizado no segundo andar do Hospital Santa Mônica. Ligue e marque a sua consulta. Fone 3493-3601 ou WhatsApp 38-9923-1826. Veja o mundo com um novo olhar. Atenção associados da ACE e CDL Unaí. O Natal está logo ali. E já estamos iniciando a nossa grande campanha Natal Premiado. Não fique fora dessa! Procure a nossa associação comercial e a Câmara de Dirigentes Lojistas e venha participar conosco dessa grande campanha. Oi, pessoal, sou Silvone, né? Sou secretária executiva da MEC e quero convidar todos a participarem da prestação de conta anual referente ao ano de 2022 da AMEC, Associação Noroeste Mineira de Estudos Combate ao Câncer, que é responsável por essa obra. Faça presente, vai ser na próxima segunda-feira, dia 22, às 18 horas, lá no escritório da AMEC, Praça São Cristóvão 105. Você que contribui com a AMEC, vá para fazer presença, para você ver aonde está sendo gasto o seu dinheiro. A AMEC é uma entidade séria, transparente. Anualmente nós fazemos nossa prestação de conta. Por isso, você se sinta convidado. A audiência pública sobre o trânsito de Unaí contou com a participação de empresários e populares. Foram debatidos temas importantes com três palestrantes. Confira. A audiência pública teve o objetivo de ouvir sugestões para organizar o trânsito de Unaí, contando com a presença de palestrantes especialistas em trânsito. Nos últimos 4 anos que se tem os dados estatísticos de mortes no trânsito, aqui em Unaí foram 75 vidas perdidas. Se você parar para pensar que um desses 75 podia ser seu filho, podia ser o seu pai, podia ser a sua mãe, a sua esposa, um grande amigo, aí sim a gente vai buscar sempre o zero morte no trânsito. Eu faço parte do Instituto Nacional de Projetos para Trânsito e Segurança. Eu moro em Brasília, mas ando em todo o Brasil em ações para a promoção de segurança no trânsito. E estamos aqui com o maior prazer para ajudar a Unaí
a se integrar ao Sistema Nacional de Trânsito. Hoje a gente vê nessa audiência pública na incumbência de mostrar para o cidadão a importância de uma gestão municipal no trânsito do município. Isso mostra que a nossa cidade cresceu, evoluiu, progrediu, número imenso aí de carros, motociclistas, ciclistas, né, bicicleta elétrica. Então, o que nós precisamos? Organizar esse trânsito para dar segurança, comodidade à nossa população. A necessidade de fazer acontecer a municipalização de trânsito e integração do Sistema Nacional de Trânsito também, para que possamos, a partir desse pontapé, né, desenvolver atividades visando dar mais mobilidade aos cidadãos unaienses e melhorar significativamente o trânsito da nossa cidade. Nós sabemos do sofrimento que nossa sociedade tem aqui no nosso trânsito e hoje nós iremos falar desse problema, né? E ouvir, melhor que falar, é ouvir pessoas que realmente entendem do assunto. A importância de estarmos aqui hoje é para demonstrar que os gestores municipais precisam integrar o município ao Sistema Nacional de Trânsito, porque a legislação ela é federal. Mas não adianta querer que venha alguém de Brasília ou alguém de Belo Horizonte para resolver os problemas do trânsito de Unaí. Quem vive aqui no município é que sabe o que é preciso. Eu quero mostrar e deixar bem claro, de forma prática, o que foi feito de bom lá em Pouso Alegre, lá no município de onde nós temos gestão, mostrar de forma bem prática e bem direta os benefícios, quais são os aspectos relevantes de uma gestão municipal no trânsito do município. Tanto na parte de educação, quanto na parte de engenharia e também na fiscalização de trânsito. E mais do que debatermos, tirarmos do papel essas soluções para melhorar a vida do cidadão. Essa é a função aqui do Poder Legislativo. As sugestões foram registradas em ata, que será encaminhada ao Poder Executivo para assim serem tomadas decisões sobre a melhoria do trânsito da nossa cidade. Bom, nosso trabalho aqui, além de informar, também é ajudar a população. Fizemos visitas a duas famílias nesta semana. Elas precisam de ajuda. Confira. Estamos aqui hoje com a Vanessa Lopes, moradora do bairro Residencial Vitória. A Vanessa está precisando muito da ajuda de vocês, moradores de Unaí. Vanessa, o que você está mais precisando agora nesse exato momento? É do telhado e do padrão, porque a gente está morando aqui já tem quase um mês e não tem água, né? Não tem água, não tem luz. O gás eu consegui agora, porque com a ajuda de vocês. E eu preciso muito do padrão, preciso de roupa para os meninos. Eu tenho 4 meninos que moram comigo, um de 12 anos, um de 8, um de 11 e um bebezinho de 5 meses. E quem quiser estar ajudando também na alimentação também, pode estar vindo aqui no meu endereço. E a gente vai deixar o Pix para ajuda. Fica no critério da pessoa, se a pessoa quiser fazer uma visita aqui também pode estar vindo. Esse aqui é o único cômodo da casa que é coberto. Vocês são 6 pessoas, como que vocês fazem aqui para distribuir todo mundo para dormir? Aqui é assim, ó. Na cama de casal dorme eu e meu esposo e o bebê. No berço dorme o Teteus, o Matheus, que é o de 8 anos, né? E nessa cama box aqui dorme o Danilo e o Lucas. Aí a cama não tem colchão, eles dormem só na base mesmo da box. Tem um colchãozinho de solteiro, mas fica pegando só uma parte. E coberta, agasalho, vocês também estão precisando? Tá sim, o cobertor que a gente tem é só essas mantinhas. A gente tem só algumas mantinhas e tá dividindo entre nós 6, né? E as blusas de frio, o Teteus tem 3, o Danilo tem 2 e o Luquinhas tem 2. Eu tenho só essa daqui e meu esposo só tem uma. Estamos aqui hoje com o seu Nivaldo, morador aqui do bairro Mamoeiro, e ele está precisando da ajuda de vocês. Seu Nivaldo, o que o senhor está mais precisando? Uai, eu é assim, porque igual eu zero das 3 crianças, né, tive que paralisar meu serviço. E tem hora que o trem fica arrochado, que eu tenho só o PPC do Moisés, mas paga aluguel, vem luz, vem água. Eu tenho que ter um petrolinho para levar para papai, para Brasília, que faz tratamento lá, né? E as coisas em casa, tem hora que não tem uma fruta para se comer. Aí se as pessoas quiserem ajudar, ou roupa usada também para eles, que está ruim de roupa, e mesmo eu também. Porque não tem como eu trabalhar com 3 crianças, que eu não tenho qualquer coisa na mão dos outros. A mais é minha está com 12, o outro está com 8, vai fazer 9, e o petitinho está com 5. O menininho especial que eu tenho falta fralda,
que a gente não tem. Talvez um cremezinho para passar no joelhinho dele, que está tudo escuro o joelho dele, que ele não anda. Vocês acompanharam a matéria que nós fizemos durante essa semana, a visita a duas famílias que estão passando por dificuldades, que necessitam de atenção e que precisam, né, da nossa ajuda. Caso você queira contribuir, você queira ajudar, nós vamos deixar aqui o endereço dessas duas famílias e também o número para contato. Rua Maria Cândida de São José, lote 19, lá no bairro Residencial Vitória, abaixo lá do sócio educativo. O telefone é o 999-64-1906 e o segundo endereço, a segunda família, fica na Rua Joaquim Santana, número 17, no bairro Mamoeiro. Então, caso você queira ajudar, entre em contato, ajude essas famílias, elas precisam da sua contribuição. Atenção associados da CE e CDL Unaí, o Natal está logo ali e já estamos iniciando a nossa grande campanha Natal Premiado. Não fique fora dessa! Procure a nossa associação comercial e a Câmara de Dirigentes Lojistas e venha participar conosco dessa grande campanha. Corte, dobra e calandra. A Rei do Ferro realiza o serviço de corte, dobra e calandra em chapas de maneira totalmente customizada. Garantimos qualidade e precisão em todos os formatos de peças. Hospital de Olhos de Unaí. A mais completa estrutura para cuidar dos seus olhos e de toda a sua família. Agora com oftalmologista especialista nos olhos das crianças. Além disso, temos especialista em catarata, retina, glaucoma e plástica ocular e até atendimento de urgência para acidentes. O hospital que oferece os exames com diversos aparelhos de última geração e com cirurgias de todas as especialidades. Fica localizado no segundo andar do Hospital Santa Mônica. Ligue e marque a sua consulta. Fone 3493-3601 ou WhatsApp 38-9923-1826. Veja o mundo com um novo olhar. Pessoal, sou Silvone, né? Sou secretária executiva da MEC e quero convidar todos a participarem da prestação de conta anual referente ao ano de 2022 da AMEC, Associação Noroeste Mineira de Estudos Combate ao Câncer, que é responsável por essa obra. Faça presente, vai ser na próxima segunda-feira, dia 22, às 18 horas. Lá no escritório da AMEC, Praça São Cristóvão 105. Você que contribui com a AMEC, vá para fazer presença, para você ver aonde está sendo gasto o seu dinheiro. A AMEC é uma entidade séria, transparente. Anualmente nós fazemos nossa prestação de conta. Por isso, você sinta convidado. O CEM, Centro Educacional do Menor, celebrou nesta semana os seus 45 anos de existência. 45 anos de muita ajuda a muitas crianças. Se liga! É uma alegria muito grande estar aqui no CEM hoje, comemorando os 45 anos. O Centro Educacional do Menor, o CEM, celebra 45 anos de fundação. 45 anos ajudando tantas crianças que por aqui passam diariamente. Parabéns pelo trabalho que todos vocês do CEM vêm realizando. Quero agradecer a oportunidade de, como vereador, ter contribuído com as instalações que hoje também inaugura e denomina Frei Jorge. Então, agradeço muito, em especial a dona Natalícia. Aqui o CEM, ele recebe 139 crianças
e desenvolve um papel fundamental dentro da nossa sociedade. Hoje eu sou o coordenador do Arca de Noé, né? Nós temos grande parceria com o SEM. É muito bom a gente poder trabalhar em prol da sociedade. E o SEM nos demonstra muito isso aí através da qualidade de vida, dos serviços que são prestados a essas crianças, né? Quantas outras coisas é oferecido para essas crianças? Aula de informática, balé, capoeira, aula de violão, música. E o Rotary, né, através do Arca de Noé, fica muito feliz em poder ajudar. Por isso que nós clamamos a sociedade aí para que ajude o Arca de Noé, para que o Arca de Noé cada dia mais coloque frutos, coloque dinheiro nessa entidade para que cuidem dessas crianças aí que tanto necessitam de um atendimento. Então nós agradecemos primeiramente a Deus. Hoje assim nós o fizemos. Celebramos uma missa pelos 45 anos, agradecemos cada colaborador que se dedica aqui no dia a dia, acompanhando, ajudando essas crianças. Agradecemos cada um daqueles que nos ajuda com verba, seja questão pública, seja privada. Se você puder nos ajudar, pode fazer uma transferência por meio do Pix. Caso queira levar pessoalmente na Secretaria Paroquial uma ajuda, pode. Quiser trazer aqui direto no Centro Educacional do Menor e fazer essa experiência de conhecer de perto cada criança, cada trabalho que é oferecido a ela, fica o convite. Então nós contamos com a sociedade e agradecemos todos aqueles benfeitores que já nos ajudam. Um abraço, muito obrigado. Confira agora no Unaí Notícias as ocorrências da Polícia Militar, do Corpo de Bombeiros e também as operações realizadas pela Polícia Civil nesta semana. Em Unaí, na noite desta quarta-feira, dia 17 de maio, os policiais militares receberam informações, através de denúncias anônimas, que em uma residência situada na rua Canabrava, no bairro Cachoeira, estaria sendo utilizada para engarrafar e armazenar bebidas alcoólicas falsificadas. Na residência ficou constatada a veracidade da denúncia e foram abordados três indivíduos de 18, 24 e 34 anos responsáveis pela fabricação clandestina das bebidas alcoólicas, tipo vodka e uísque. No local foram encontradas aproximadamente 1.050 garrafas vazias prontas para a preparação e falsificação das bebidas e 24 garrafas já lacradas e prontas para o comércio. Em quatro tambores plásticos estavam armazenados cerca de 800 litros de álcool 70%. Ainda durante as buscas, foram localizados inúmeros lacres, adesivos e caixas para embalar as garrafas de bebidas falsificadas. No estabelecimento comercial do homem de 24 anos, nas proximidades da Boca da Ponte, no centro da cidade, a mãe dele, uma mulher de 51 anos, foi abordada. No local, era comercializada parte das bebidas falsificadas e foram recolhidas 4 garrafas de vodka, 3 cheias e 1 vazia e 4 garrafas de uísque. Aos policiais, o homem disse que produzia aproximadamente 280 garrafas de bebidas falsas por semana e vendia cada garrafa de vodka por R$20 no atacado e R$40 no varejo, e a garrafa de uísque era vendida por R$120. Os materiais necessários foram recolhidos pelo perito da Polícia Civil e o restante ficou na residência, que foi lacrada pelos militares do Corpo de Bombeiros. Os 4 foram presos e conduzidos para a Delegacia de Polícia Civil, onde a ocorrência foi finalizada. Em Unaí, no dia 18 de maio, os policiais militares foram até um supermercado no centro da cidade, onde funcionários tinham detido um homem de 34 anos. Aos policiais, o gerente informou que notou a falta de alguns produtos e verificou as filmagens do sistema de vigilância, onde constatou que na noite do dia 17, o homem furtou 7 pacotes de picanha. Na manhã do dia 18, ele furtou 4 pacotes de picanha e 4 garrafas de gin. Dessa forma, o gerente passou a monitorar a situação. Ainda no dia 18, por volta das 3:30 da tarde, o homem foi detido pelos funcionários na área externa do supermercado. Ele estava com uma mochila contendo 3 pacotes de picanha, 1 pacote de contrafilé, 6 latas de energético, produtos de higiene e 3 pares de chinelo. O homem foi preso e conduzido para a Delegacia de Polícia Civil com os produtos furtados, que foram recuperados. Nós atendemos uma média aí diária de 15 ocorrências por dia,
contemplando na semana aí 111 ocorrências. Entre essas ocorrências, as que mais se destacaram foram casos clínicos, acidente de trânsito ou queda de altura e também a parte de incêndio florestal. Tivemos essa semana um incêndio em edificação e também tivemos um incêndio em lote vago, né? Nós somos acionados para entender uma ocorrência de incêndio no bairro Cachoeira, né? Onde, segundo o solicitante, havia um incêndio de residência. Chegando no local, nós deparamos ali com a vítima já fora da residência. Ela costumava colocar vários equipamentos elétricos numa tomada só, né? Onde possivelmente poderia ter dado um curto-circuito e iniciado o incêndio. Devido ao grande aumento do número de ocorrências, dentre eles muitos acidentes de trânsito, e também por a gente estar no Maio Amarelo, que é o mês de conscientização no trânsito, qual a orientação que o Corpo de Bombeiros dá para que evite mais acidentes de trânsito? Esse mês é o mês amarelo, né? Maio Amarelo, mês de conscientização no trânsito. A própria palavra fala conscientização no trânsito. Então a gente orienta aí os usuários da via a respeitar a legislação de trânsito, né? Parar onde que tiver parar, se consumir bebida alcoólica, não pegar o veículo automotor, né? Respeitar sempre a legislação, os pedestres, e com isso a gente consegue evitar acidentes e diminuir esses números de acidentes que têm aumentado cada dia mais no trânsito de Unaí. A Polícia Civil de Minas Gerais, através da Delegacia da Mulher, deflagrou nessa semana a Operação Faça Bonito e Proteja Nossas Crianças e Adolescentes. Durante a operação, foram concluídos e instaurados inúmeros inquéritos policiais referentes a crimes sexuais que vitimizam crianças e adolescentes, sendo cumpridos 2 mandados de busca e apreensão e 2 mandados de prisão. Mais uma vez, e infelizmente, nós aí damos a notícia de mais uma prisão de um suposto abusador sexual em nossa cidade. Nessa data, a Polícia Civil deu cumprimento a um mandado de prisão em desfavor a um homem de 38 anos, acusado de ter abusado sexualmente de sua enteada. O caso vinha acontecendo há um certo tempo dentro da casa da menor, e esse caso, assim como outros dessa magnitude, assombra a nossa cidade porque a gente imagina que esteja muito longe da realidade, mas não está. Diariamente nós temos essas denúncias aqui em nossa delegacia e esses casos são muito importantes e têm grande relevância. Nós comemoramos aí o Maio Laranja e faz parte de uma campanha nacional de combate à exploração sexual e combate à violação sexual de crianças e adolescentes. A Polícia Civil de Minas Gerais deflagrou nesta data a Operação Everstein, com o objetivo de desarticular uma organização criminosa especializada no furto de tratores e peças de máquinas agrícolas de alto valor. A Polícia Civil do Estado de Minas Gerais, na madrugada do dia de hoje, deflagrou a Operação Reabilitação. Essa operação visava o desmantelamento de uma clínica de reabilitação cujos alvos são acusados do cometimento de diversos crimes, entre eles tortura, tráfico ilícito de entorpecentes, apropriação indébita, extorsão, maus tratos, entre outros. A Polícia Civil de Minas Gerais informa que hoje, graças à intervenção rápida e eficaz de um escrivão de Polícia Civil, mais um feminicídio foi evitado na cidade de Unaí. Por volta das 17 horas, um adolescente chegou na recepção da Delegacia Regional de Polícia Civil pedindo por socorro, uma vez que seu padrasto estaria matando sua mãe. Imediatamente, o escrivão que encontrava-se na recepção foi até o local situado ao lado da delegacia para que houvesse a intervenção e evitasse o feminicídio. O escrivão encontrou a vítima na entrada do prédio, ensanguentada e pedindo socorro. Imediatamente subiu as escadas em progressão policial, encontrando o autor no 3º andar. Após solicitar ao mesmo que largasse a arma, o mesmo não atendeu e, partindo para cima do escrivão, acabou sendo alvejado por 2 disparos em sua perna. Outros policiais chegaram logo em seguida e acabaram efetuando aí o desarmamento desse autor, que estava com a faca em mãos, e também a aplicação de torniquete para que o mesmo não perdesse muito sangue. Tanto a vítima da tentativa de feminicídio contra o autor foram socorridos e levados até o hospital municipal. O autor será apresentado na Delegacia de Polícia Civil sob a acusação do crime de tentativa de feminicídio. Rei do Ferro. Construir ou reformar, passa na Rei do Ferro. Solicite seu orçamento. 38-3676-5258. Atenção associados da CE e CDL Unaí.
O Natal está logo ali. E já estamos iniciando a nossa grande campanha Natal Premiado. Não fique fora dessa! Procure a nossa associação comercial e a Câmara de Dirigentes Lojistas e venha participar conosco dessa grande campanha. Hospital de Olhos de Unaí. A mais completa estrutura para cuidar dos seus olhos e de toda a sua família. Agora com oftalmologista especialista nos olhos das crianças. Além disso, temos especialista em catarata, retina, glaucoma e plástica ocular e até atendimento de urgência para acidentes. O hospital que oferece os exames com diversos aparelhos de última geração e com cirurgias de todas as especialidades. Fica localizado no segundo andar do Hospital Santa Mônica. Ligue e marque a sua consulta. Fone 3493-3601 ou WhatsApp 38-9923-1826. Veja o mundo com um novo olhar. Oi pessoal, sou Silvone, né? Sou secretária executiva da MEC e quero convidar todos a participarem da prestação de conta anual referente ao ano de 2022 da AMEC, Associação Noroeste Mineira de Estudos Combate ao Câncer, que é responsável por essa obra. Faça presente, vai ser na próxima segunda-feira, dia 22, às 18 horas, lá no escritório da AMEC, Praça São Cristóvão 105. Você que contribui com a AMEC, vá para fazer presença, para você ver aonde está sendo gasto o seu dinheiro. A AMEC é uma entidade séria, transparente. Anualmente nós fazemos nossa prestação de conta. Por isso, você se sinta convidado. Capoeira, esporte que mistura arte marcial, dança e música. Conheça o Festival Social Ama Capoeira. Estamos aqui hoje, né, realizando o Festival Social do Ama Capoeira. Ama Capoeira, nascida e criada em Goiás, né, pelo Mestre Charme, que sou eu. Meu trabalho aqui em Unaí já vem muitos anos, né? Há 20 anos tem esse trabalho. E hoje nós trabalhamos com a AMA Capoeira, Associação Mundial da Arte Capoeira. Queria dizer que esse é um projeto que ele engloba a sociedade toda. Crianças carentes, projetos e a alta sociedade. Também trabalhamos também com a capoeira, né? Com os batalhões, né? Capoeira como defesa pessoal. Eu vim de Angola, eu vim de Angola. Hoje é uma realidade, né, para a cidade de Unaí. O trabalho que o Pacote faz com o projeto social, com academias. E é um prazer poder voltar aqui hoje, poder ver esse projeto dando bons frutos. Hoje o Pacote está aí com mais de 100 alunos nos projetos sociais. A gente leva a capoeira, né, aos níveis, às classes mais baixas, de onde a capoeira saiu, né? Eu vim de Angola. AMEC, a instituição responsável pela construção do Hospital do Câncer do Noroeste Mineiro, recebeu R$ 127.000 de doação do Rotary Unaí Capim Branco. Confira. A AMEC realizou no dia 13 de maio o sorteio de uma bicicleta elétrica. A contemplada foi Ivone Gomes da Silva, moradora de Unaí. O Rotary Unaí Capim Branco repassou à AMEC o valor de R$ 127.000, que foram arrecadados na 4ª Cavalgada Solidária no dia 6 de maio. No dia 18 de maio, Dia Nacional de Enfrentamento ao Abuso e à Exploração Sexual contra Crianças e Adolescentes, houve uma caminhada para combater esse crime. A caminhada passou pelo centro da cidade e finalizou na Praça da Matriz. Mais um ano de campanha nessa luta contra a violência sexual contra crianças e adolescentes. A UDEC se coloca à disposição para estar batalhando junto com a sociedade e o poder público nessa luta tão, tão importante. Acreditamos nós, da equipe da UDEC, como fazemos todos os anos essa caminhada no dia 18 de maio, que a melhor forma de prevenir é a conscientização.
Então venha conosco, vamos nos ajudar. Conscientizando é prevenir. Nós somos convidados pela secretária Cláudia do Desenvolvimento Social para estar fazendo essa parceria. Essa parceria, trouxemos alguns alunos para participar dessa caminhada. Na realidade, é uma caminhada de conscientização, né? O importante é que as pessoas que presenciaram esse momento, as pessoas que estão vendo esse momento pelas redes sociais, fiquem sensibilizadas por essa importante questão que é abuso sexual e violência contra as nossas crianças. Vamos dar as mãos em relação a isso? Vamos nos proteger em relação a isso? Vamos proteger as nossas crianças? Ficando sabendo de algo nesse sentido, tem alguns órgãos protetivos aí que podem ser acionados, Conselho Tutelar, Disque 100, a própria Secretaria de Educação está à disposição. Vamos proteger o nosso futuro, vamos proteger as nossas crianças. Ninguém mexe comigo, o meu corpo é meu abrigo, só quem me tem respeito aqui pode se aproximar. Eu sou Cleide, diretora do CREAS, né? Nós estamos aí no Maio Laranja, mês nacional do combate ao abuso e exploração sexual de crianças e adolescentes. Hoje nós fizemos, né, uma linda caminhada com toda a rede socioassistencial, onde convidamos toda a população para trabalhar com a gente esse tema que é muito importante para a gente combater. E pedimos, né, a toda a população que nos ajude, né, a combater esse crime, denunciando a forma que você pode ajudar. Fica de olho no comportamento dos seus filhos, dos seus vizinhos, dos seus netos. E se souber de algum caso, ajude-nos no combate, denuncie, Disque 100 ou procure o Conselho Tutelar. Nós da Igreja Católica, como Província Carmelitana Santo Elias, estamos diante desta obra social que é o Centro Educacional do Menor. Então o Centro Educacional do Menor atualmente está com 139 crianças e parte dessas crianças veio participar, caminhar pelas ruas da cidade para passar para a sociedade a importância do cuidado, da proteção das crianças. Ninguém mexe comigo, o meu corpo é meu abrigo, só quem me tem respeito aqui pode se aproximar. Se eu achar estranho o jeito de alguém me encostar, eu vou... Ficamos por aqui com o nosso boletim semanal, o Naí Notícias desta semana. Semana que vem a gente volta contando tudo para você, o que ocorreu aí ao decorrer dessa próxima semana. Tudo de bom e de melhor para você e até o nosso próximo encontro. Tchau!